Juíza Wilton Pereira Sampaio. Bola rolando, está valendo uma vaga na grande decisão da Copa do Brasil 2022. Noite de Flamengo e São Paulo no Maracanã. Casa cheia mais uma vez. Levantamento lá para o Canelli, vai na dividida com o Lopes. Thiago Maia chega recuando lá para o Santos.